Cerrado brasileiro, um trabalho que tem uma base inicial em 2002 com o Programa Nacional de Conservação da Biodiversidade e avança com o Programa de Monitoramento de Biomas que nós estabelecemos em 2010 no Ministério do Meio Ambiente. Isso nos mostrou um perfil de remoção de vegetação 2008, 2009, 2010, tá? E 2011, chegando a 2011, mostrando que o Cerrado tem hoje cerca de 7 mil quilômetros quadrados, referência de 2011, de supressão de vegetação ou de desmatamento. Isso converge com a meta que nós temos para 2020 do Programa de Monitoramento do Cerrado. Tá? Nós deveremos cumprir a meta, esse é o primeiro dado que sai com validação, enfim, com um trabalho técnico-científico e com validação técnico-científica independente sobre o que foi feito de estimativas de traçar o perfil de emissões. Segundo momento, a Embrapa e o INPE divulgaram, em parceria com o Ministério do Meio Ambiente, o Terra Classe Cerrado. O que é o Terra Classe? É um programa que nós fizemos para a Amazônia, que nós monitoramos e avaliamos tudo o que aconteceu com a área desmatada da Amazônia. Tá? A Amazônia tem cerca de 18,5% do território desmatado. Nós fizemos uma avaliação e estamos monitorando o que acontece na Amazônia com esse território. Fizemos a mesma coisa para o Cerrado. Tá? O INPE e a Embrapa apresentaram aqui o resultado do Cerrado, uma fotografia até 2013, tá? Mostrando que nós temos cerca de 55% do Cerrado brasileiro preservados, tá? De vegetação nativa. Os outros 45%, a gente pode falar da ordem 45%, os vários usos, onde você tem uma predominância de uso para pastagem, tá? E uma predominância de uso para agricultura anual, agricultura familiar, enfim. E o resto, cidades, enfim, usos menores. Então, a boa notícia é que nós temos, muitas pessoas falavam, achavam que tinha menos cerrado. Nós temos mais cerrado de vegetação nativa preservada. Tá? E o Terra Classe mostra isso e por que, que é importante termos isso. Nós vamos continuar fazendo o Terra Classe, que é de dois anos, atualizando o Terra Classe com eles, mas nós também vamos fazer agora o programa de monitoramento, como a gente tem na Amazônia, tá? Para o Cerrado e para os demais biomas brasileiros. Então nós lançamos aqui o cronograma, o trabalho feito, que vai ser feito 2016, 2017, Cerrado e Mata Atlântica, 2017, 2018, os outros biomas. O INPE vai fazer isso, tá? Junto também naquilo que couber, a cooperação com a Embrapa, com cooperação nacional, recursos próprios e recursos internacionais, como do Fundo Amazônia, do Fundo Clima, da cooperação com os alemães, cooperação com o Banco Mundial, cooperação inglesa, e que nós vamos trabalhar todo aquilo que nós temos na Amazônia para o Cerrado e para os demais biomas. Então nós teremos o nível de referência de desmatamento, que é essencial para o mecanismo de REDD+, nós vamos aprovar em Paris agora, que a Amazônia já foi aprovada, o Brasil foi o único país do mundo que teve isso, que a gente chama na linguagem, o FREO aprovado. E nós vamos fazer isso em 2016 para o Cerrado e faremos para a Mata Atlântica. Entraremos com a questão de degradação, a construção da taxa. Hoje nós monitoramos a degradação florestal na Amazônia. Nós vamos fazer a taxa, estender isso, que a gente chama degrade, para os outros biomas e vamos fazer a taxa de degradação florestal no Brasil. Ah, é algo que o INPE vai construir isso. Iremos também fazer a taxa de recuperação, restauração florestal para a Amazônia pelo INPE. Nós colocamos isso tudo no tempo. O DETER, que é o Sistema de Detecção e de Monitoramento, que nós usamos para fiscalização na Amazônia, já com a nova tecnologia DETER-B, que vai enxergar mais, começa na Amazônia e se estende ao Cerrado em 2016 e se estende à Mata Atlântica em 2016 e 2017. Tudo isso estará disponível até 2018, já o DETER-C, que é mais sofisticado ainda, em 2018 disponível para os biomas brasileiros. Então, nós fizemos aqui toda uma trajetória do que é necessário ter para que o Brasil possa afirmar, até 2020, uma estratégia de monitoramento de biomas, de todos os seus biomas, com os dados de desmatamento e com os dados de monitoramento de queimadas e de taxa de queimadas, que nós não temos hoje, com os dados de recuperação, de tal maneira que o Brasil esteja pronto em 2020 para a implementação da sua NDC de clima a partir de 2020. Então, nós mostramos a trajetória com a importância de ressaltar todo o trabalho a ser feito pelo governo brasileiro em parceria com a Embrapa e com o INPE. É um trabalho baseado em dados técnico-científicos e, portanto, validados independentemente. Tá? Teremos comitês que vão validar e esse trabalho que nós apresentamos hoje aqui foi todo validado por comitês independentes. Quero aqui de público agradecer ainda pela questão do Cerrado à Universidade Federal de Goiás,
tá? E a Universidade Federal de Uberlândia, que foram parceiros essenciais para esse processo de validação e de construção da base de dados do mapa que a gente precisa para fazer o monitoramento do cerrado. Então, fica um agradecimento ao Ministério da Agricultura, pela Embrapa e pela parceria do Ministério da Agricultura, que vai precisar disso para fazer a implementação da agricultura de baixo carbono. Tá? Fica um agradecimento ao INPE, mais uma vez, tá? Que agora estende, aperfeiçoa as tecnologias, aperfeiçoa os métodos científicos para que o Brasil se prepare nos próximos 3 anos, esperamos estar tudo pronto em 2018. E de 2018 a 2020, nós vamos testar isso, está tudo certo, está tudo certo, de tal maneira que em 2020 o Brasil esteja com todos os requisitos associados à restauração florestal, monitoramento, cadastro ambiental rural, convergência desses instrumentos para que a gente possa fazer o novo compromisso de clima 2020-2030. Está aí uma promessa feita, programa estruturado, tecnologias testadas, recursos alocados, tá? E vamos trabalhar. Tem mais trabalho pela frente. Ministro, tá bom? Só mais uma coisa. Se eu entendi perfeitamente, você falou de vários orçamentos, mas esse programa especificamente é 56 milhões. Nós temos o seguinte, nós temos para o Cerrado, para essa fase inicial, os vários orçamentos, tá? E o INPE pediu a mais para o Fundo Amazônia para estender para os próximos 4 anos, que nós vamos até 2020, mais 56 milhões de reais do Fundo Amazônia, está sendo enquadrado no Fundo Amazônia do BNDES, e nós esperamos estar isso aprovado até ou final desse ano, início do ano que vem. Tá? Mas isso é para os próximos 4 anos. O trabalho do Cerrado, para os próximos 2 anos, os recursos estão assegurados. Trabalho para a Mata Atlântica, nós vamos assegurar também pelo Ministério do Meio Ambiente. Então, nós faremos o cronograma e o recurso do Fundo Amazônia também estará disponível para isso. Então, nós temos recursos, temos cooperação com a Alemanha, cooperação com o Banco Mundial, cooperação com os ingleses, de tal maneira que esse cronograma seja cumprido. O INPE é responsável por isso, nós estamos viabilizando e a Embrapa também estará participando na atualização do Terra Classe. Os recursos estão totalmente alocados, previstos, planejados, alocados às fontes identificadas. Agora tem que concluir algumas negociações e trabalhar. Tem muito trabalho pela frente e eu pedi que todos os dados fossem tornados disponíveis para a sociedade. Tá? Então vai ser online disponível o monitoramento. Eu queria aproveitar a presença da senhora e perguntar sobre a questão... Eu só queria perguntar para a senhora em relação... É só mais uma última pergunta em relação à Mariana, já que a senhora está presente. Como é que a senhora está acompanhando o desdobramento, se há alguma novidade, enfim, já que agora essa lama chegou ao mar ali próximo ao Espírito Santo, se há algum... Eu já disse que Mariana é o... Para mim, o desastre ambiental mais grave que o Brasil já teve, na minha opinião, é de um impacto regional de proporções inimagináveis. Cada vez que eu vou à área, eu fico mais estarrecida, as pessoas não têm noção do que significa. Você acha que barragem de rejeito, eu já vi barragem de rejeito, consequente de barragem de rejeito, eu nunca vi como eu vi dessa maneira. Tá? Chegou no mar nós estamos com um programa de monitoramento, um programa pela COP-UFRJ de acompanhar, saber da dispersão com modelagem matemática da lama. Obviamente tem correntezas, tem vento, se o vento vai mais para o sul, joga para um lado, se o vento vai mais para o norte, vai para o outro lado, mas as correntezas vão para o sul. Nós estamos com a Marinha chegando hoje com o barco de monitoramento da Marinha na região e teremos que ficar, tá, nos próximos 4 meses com monitoramento diário. Por quê? Porque nós entramos no período de chuva do rio, tá, da região do Doce. Então são chuvas, se houver chover na cabeceira, a lâmina está depositada no fundo do rio, em reservatório, você tenderá a revolver isso, remover, isso deverá descer e nós temos que monitorar, saber, mesmo que não tenha, não quebre padrões para abastecer água, etc., você vai ter aumento de turbidez, você vai ter coisa chegando na fossa, você vai ter coisa chegando no rio, nós vamos monitorar até a temporada de terminar a temporada de chuvas. Eu usei uma expressão que assim, o acidente não terminou, o acidente está vivo ainda, eu tenho que monitorar, contar. E paralelamente vamos começar a discussão do programa de restauração da bacia. Gente, tá bom? Obrigada. Tá bom? Obrigada. Essa foi a entrevista coletiva concedida pela ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira. Ela falou com os jornalistas após a divulgação dos dados do monitoramento do desmatamento no Cerrado e também a divulgação do Terra Class Cerrado 2013, que é um programa de mapeamento do uso da terra e da cobertura vegetal. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.